Fala aí, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Então, você que chegou até esse vídeo, com certeza você é um estudante de guitarra e você é um estudante que busca evolução. Eu sei que é muito complexo o estudo do instrumento e principalmente alcançar a guitarra em alto nível, pois eu já toco mais de 25 anos e eu sei bem como é. Pois até você pode passar várias partes do seu dia horas estudando o instrumento e você não tem uma evolução e fica buscando elementos de um lado para o outro, armazenando uma série de materiais e você não consegue ter um cronograma, um planejamento. E parece que o seu sonho, o seu objetivo cada vez fica mais longe. Este curso que estou elaborando é o coração de tudo. É como você deve estudar em alto nível. Pensar como um músico profissional pensa, pois esses elementos serão abordados, inclusive aqui nós temos um sumário de tudo que vai rolar nesse curso. Então é um estudo muito profissional, muito detalhado. Nele você vai desempenhar o braço todo do instrumento em todas as tonalidades e também nas intenções harmônicas. Certo? Aqui você vai aprender sim a utilizar a menor melódica de forma correta, a menor harmônica, trabalhar com a escala maior de forma correta e pensar no braço, certo? Pois aquele lance de você tocar uma escala de Dó maior aqui e o mesmo shape você correr em outra região quando for transportar, isso daí se torna muito amador. Aqui você tem que conhecer todas as tonalidades, não importa o que seja, seja um arpejo, seja um acorde, seja uma escala, seja uma frase, você tem que conhecer ela em qualquer região do braço e também em 12 tonalidades. O estudo é bem trabalhoso, mas é assim que você terá que estudar para elevar a sua improvisação em outro nível e também estudar como um profissional. Certo? Ali você vai alcançar realmente seus objetivos. Você vai tocar de verdade, sem ficar enrolando, sem ficar, ah, eu só sei aqui uma pentatônica, só sei aqui uma escala maior e se resume a isso. Neste curso você realmente vai dominar o instrumento como ele merece e também como você almeja. Então faça parte desse curso Desafios da Improvisação. Realmente será um desafio para você. E se você entrar nesse curso, tenho certeza que você vai até o final. Então, acredito em você e vamos nessa. Estamos juntos e juntos somos mais fortes.